A utilização da boina com uniforme só é permitida aos alunos do terceiro ano como reconhecimento de sua liderança sobre a escola. Usando o uniforme padrão da escola e é comandado pelo primeiro sargento Xavier. Mas os sons mais queridos da Semase. Parabéns pelo trabalho pensado ao município do Senador Canedo. Se o meu te amo tem seu nome, você faz por merecer. Na cama nunca falta assunto, nem mexe pendente pra resolver. É que a saudade é infinita, e quanto mais eu mato, ela me mata mais ainda. Desse jeito você me complica, cê vai embora, mas seu cheiro fica. Eu chamo